Galaxy A52s, o melhor aparelho para dar de presente no Dia das Mães. Pois é, galera, esse aparelho é incrível e você vai ver no vídeo de hoje. Ele tem o Snapdragon 778G e proteção contra água. E ele tá muito barato, beleza? A gente vai ver no vídeo de hoje. Já deixa seu like e se inscreva no canal, ok? E como vocês sabem, ele tem uma tela de 6.5 polegadas Super AMOLED, é uma qualidade muito boa. Com display Full HD Plus, com taxa de atualização de 120 Hz que deixa sua tela muito mais fluida. Além disso, ele tem uma câmera frontal de 32 megapixels, que captura uma imagem muito boa. Ele tem um sensor principal de 64 megapixels, uma ultra wide de 12, uma profundidade de 5, beleza? E além disso, ele tem um Snapdragon 778G, que é capaz de executar jogos e outras tarefas com uma fluidez incrível e livre de engasgos e lentidões, beleza? Ele contém 6 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno, com uma bateria grandiosa de 4.500 mAh. Não tão grandiosa, grandiosa seria 5.000, mas 4.500 já está de muito bom tamanho, com suporte para carregamento de até 25 watts. Só que ele tem um carregador de 15 watts incluso na caixa. Ele tem um sensor de digitais na tela, alto-falante estéreo e classificação IP67 contra água e poeira. E ele tem o Android 12, ok? Ele vem com Android 11 de fábrica, mas já está sendo atualizado para o Android 12, beleza? E este é o melhor aparelho para dar de Dia das Mães. O que você achou desse aparelho? Comenta aqui embaixo que eu quero saber muito sua opinião, beleza? Até mais e fui!